And I know she'll be the death of me. At least we'll both be numb. And she always get the best of me. The worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, yeah. This I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it. But I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you. But I love it. Yes, I love it, baby. And I know she'll be the death of me. But at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me. The worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. This I know. This I know. She told me to. Parabéns, miúdos. Muito fixe, obrigado. Muito fixe. Também achaste ou não, Micael? Eu, para ser muito sincero, eu senti... Foi um bocadinho confuso. Foi bom, não estou a dizer... Mas não me agarrou. Porque eu sei que os dois conseguem dar melhor. Eu, esta noite, ficaria com o Bruno. Obrigada, Micael. Áurea, eu acho que o Bruno... canta muito melhor do que fez agora aqui, faz muito melhor do que fez, mas acho que a música encaixou muito melhor no David. Eu ficaria com o David. Obrigada, Áurea. Vamos ver o que é que o nosso Anselmo diz. Olá, Bruno. Olá, David. Olá. Como é que é? Não, irmão. Eu também concordo em parte. Falando desta música, acho que encaixou melhor no David, mas... eu só estou a imaginar algumas músicas na voz do Bruno. Portanto, é assim, o Natal ainda não chegou, pois não, né? Ainda não chegou, claro, evidentemente. Mas eu vou-vos dar já a vossa prenda de Natal. Portanto, qualquer um que a Marisa escolher, o outro é o salvo. Ela! Agora é que é. Eu acho que para a maior parte das pessoas que ouve esta música parece uma música fácil de cantar. E esta é provavelmente das músicas mais difíceis de cantar. De todas as que passaram aqui. E que claramente vocês os dois, na minha opinião, deram o melhor e deram e criaram um momento aqui completamente diferente de todas as duplas que pisaram este palco. Na minha opinião. Eu acho que esta é a dupla que eu mais me arrependo de ter juntado. Catarina, juro-te, isto vai ser... Eu estou aqui num controle mesmo. Oh. Eu adorei trabalhar com vocês, gostava muito de continuar com os dois. Não sei o que é que hei de fazer à minha vida aqui. Estás-te a levantar? Porque estou, porque não sei o que é que hei de fazer. Tens que decidir. Isto são tiques nervosos. Não te preocupes, Marisa, eu vou cuidar bem de qualquer um deles.
E depois é isto, percebes? Percebo. Que vai andar até ao final. Eu não sei quê. Estás a ver? Ainda corres o risco de eu ganhar com o dedo. Vai, Marisa, já acabou o tempo, então. Não posso ser só má para os rapazes. Desculpa. Ai, meu Deus, o que é que eu fiz? Ei, estou a ficar nervoso já. Estás a ficar nervoso? Não estás bem a ver como é que eu estou. Ok. É agora, é hoje. Eu hoje fico com o... Ai, Deus me livre, porquê é que eu me meto nisto? Porquê? Oh, Marisa! É, pá, desculpa, ancião, fico com o Bruno. Parabéns ao Bruno, que continua com a Marisa como mentora no The Voice Portugal. Muitos parabéns. Marisa, vai-te sentar. Olha, nós já sabemos, Marisa. Vai-te sentar. Agora temos aqui uma coisa, que é... O Anselmo já demonstrou que irá virar a cadeira nos próximos 15 segundos, porém... O Micael ou a Áurea vão ter a oportunidade de te tentar conquistar. O que quer dizer que o poder passa para este lado, David. Consegues ver os mentores ou... Ok. Tá. Então vá, a partir de agora, 15 segundos. Podem virar as cadeiras. Tu tens assim, se eles virarem todos, o Micael, a Áurea e o Anselmo, tu tens... Olha, o Anselmo já cá está. E agora faltam 10 segundos. Gostavas que o Micael e a Áurea virassem? Opa! Olha, a Áurea já virou. Agora já tens aqui uma dor de cabeça e o Micael já virou. Não. E agora? Oh, meu Deus. Pronto, agora tudo pode acontecer. Agora eu vou dar a oportunidade aos mentores... De te tentarem convencer, David. Ei, não façam isso. Já viste? Há bocadinho estavas aqui quase a ir embora. Agora estás aqui quase a ficar com todos. Portanto, vamos a isso. Eu quero ficar contigo porque gosto muito de ti. Identifico-me muito com a tua onda, com a tua voz. Quero muito trabalhar contigo. Quero muito ver o que é que tu consegues fazer também aí em cima. E é um desafio muito bom para nós dois. Ok, Áurea, muito obrigada, Micael. Sorry. Ok, David. Olha, eu se calhar neste momento dos três quem tem desvantagem sou eu, ok? Como a me disse logo que ficaria com um dos dois, eu não sabia, pensava que havia regras, portanto não sabia o que eu podia dizer, pensava que tinha que esperar pelo momento de carregar no botão. Eu acredito que eu gostaria muito de trabalhar contigo. Eu acho que podes obrigada, muito Micael, bom. Então... Justo. Olha assim, David, muito embora não sabendo se havia regras ou não, o meu sentimento falou mais alto. Portanto, aquilo que eu quis dar, eu dei. Muito obrigada, Anselmo! Muito bem, os mentores já falaram. Eu agora vou pedir 2 segundos de silêncio no palco e também na plateia. David, tens que escolher, está bem? Tenho. Tens desculpem. Mesmo, porque a noite ainda é longa. Desculpem. Diz lá. Irmão, Micael, Áurea. Epá, vai. Tu, olha, David, a equipa, tu vais opa, brilhar, David. Oh, David. Desculpem, a sério. 2, 2,5, 3. Áurea. Yeah! Ah! E o David continua no The Voice agora com a mentora Áurea. Essa que sou. Vou gostar muito de trabalhar contigo. Mesmo. Balanço positivo nesta batalha cheia de groove. O Bruno segue para os tira-teimas na equipa da Marisa Liz e o David foi salvo e passa a representar agora a equipa da Áurea.